sim, meus amigos, eu acabei de colocar um setup desktop inteiro dentro da mochila. E eu sei que vocês devem estar se perguntando, por que não pegou um notebook gamer, né? Porque a ideia desse vídeo é justamente comparar notebook gamer versus um setup portátil e ver aí os prós e os contras, inclusive falar para vocês os preços, né, dos dois, ver qual que mais vale a pena, qual que é mais fácil de transportar. Já começando aí, né, falando que para transportar um setup inteiro não é tão simples assim, por conta muito do PC. Se bem que o PC que eu montei aqui, ele é todo em alumínio, é pequenininho, né? Tem até o vídeo dele aí no canal, vou deixar nos cards para quem quiser assistir. E tá bem leve, cara. Sim, bem suave mesmo, galera. A mochila não tá pesada, não. Então agora eu vou montar tudo isso lá na casa dos meus pais e vou passar toda a experiência para vocês, falando um pouco mais sobre cada detalhe aí desse setup portátil. E, ah, esqueci do mousepad, né? Um item muito importante, pô. Sem mousepad não dá. Então vamos lá, galera. Chegamos aqui no escritório da minha mãe, né? Ela trabalha com artesanato e eu arrumei esse cantinho pra gente montar o setup. Essa mesa já foi do canal, não sei se vocês vão lembrar. Aliás, esse quarto todo aqui eu já usei como estúdio, cara. No iniciozinho, né, do canal. Então vamos colocar aqui o mousepad e começar a montar o setup. Eu acho que eu vou precisar de um Benjamin, alguma coisa aí, pra poder ligar, né? Porque aqui as tomadas são únicas. E eu tenho que ligar o monitor e o PC. Deixa eu colocar aqui a mochila. Por incrível que pareça, a mochila ficou bem leve. E começar a organizar tudo, né? Fone. Talvez eu nem precise de fone. Mas eu trouxe. Vou tirar aqui o teclado. O mouse eu coloquei aqui na frente. Mouse e teclado aqui eu optei por dois itens sem fio, né? O MM731 da Cooler Master e o LK67 da Gamma Kai. É, no caso, esse teclado aqui ele é custom, tá, galera? Ele tá com switch black, ele é bem rígido assim pra digitar, ficou muito bom. E é um dos teclados que eu mais gosto. Como ele é pequenininho, compacto e sem fio, eu resolvi trazer ele pra esse setup aqui. É, e o fone de ouvido, eu poderia estar trazendo até o da Redragon que eu fiz review esses dias, né? Porque ele funciona no Bluetooth e o PC que eu peguei aqui, ele tem modo Bluetooth. Mas eu peguei o da OneDeal porque ele é mais fácil de transportar, né? Justamente porque ele dobra. Lembrando que todos os links dos produtos vocês encontram aí na descrição. Vamos pegar aqui o PC agora. Cara, esse PC aqui, pra quem não assistiu o vídeo, eu montei aí, né? É um gabinete muito pequeno, todo em alumínio, fica bem leve. E a configuração é maneira, cara. Aqui nós temos uma RX 6400 e um Core i3 de décima geração. É, tem 16 GB de memória, então assim, é um PCzinho maneiro, cara, dá até pra jogar de boa. O monitor é novo, tá, galera? Eu acabei de abrir, fiz o unboxing dele aí e gravei, então eu vou mostrar pra vocês agora. É um monitor da Superframe portátil, e ele é novo no mercado. E ele é baratinho, não é tão caro, é Full HD, eu acho que vai combinar bem aqui com o nosso setup. Uma dúvida que eu fiquei agora é se esse monitor liga direto no PC, né? Será que dá para utilizar ele via cabo USB só para passar energia? Vou testar isso aí para vocês. Vamos terminar aqui de ligar. Já espetei o HDMI, mini HDMI, né? E também ali no PC. Então vamos ligar ele aqui na tomada. Acho que tem uma tomada perto. Ó, eu acho que ligou, hein, galera? Apareceu ali Superframe. Vamos ligar o PC. Tá sem sinal, eu só liguei ele direto aqui no USB do PC mesmo. E o PC tá ligado ali na tomada. Então vamos ligar tudo. E ver se dá certo. Ó, já apareceu aqui. Aparentemente tudo deu certo. Só falta esse monitor ter áudio, cara. Se tiver um alto-falantezinho, vai ficar show de bola. É, eu acho que não tem, porque não fez barulho. Deixa eu ver aqui. E galera, não é que temos um alto-falante nesse monitor portátil da Superframe? E dá muito pro gasto, ó. Eu coloquei aqui no meu canal. Dá pra assistir.
os vídeos num volume maneiro, deixei no máximo, né? E cara, falar pra vocês que a qualidade desse monitor me impressionou. É melhor do que display de notebook. Ele é IPS, né? Ele tem 15.6 polegadas e é Full HD. Então a qualidade fica muito boa, fica bem legal, as cores bastante vivas. E assim, ele é 60 Hz, né? Pra jogo não é o ideal. Tô até baixando aqui um The Witcher 3 pra jogar um pouquinho. Mas assim, cara, muito legal. É bacana que ele já ligou direto ali no PC, né? Via USB. Então eu só tive que colocar o HDMI, porque esse PC aqui ele não tem aquele suporte do USB-C, né? E tá passando a energia também ali da placa-mãe. E tá funcionando bem de boa, então não precisava levar essa fontezinha, né? Menos um peso aí dentro da mochila. E também o fone de ouvido, porque aqui a gente já tem o áudio, né? É, só não sei se tem microfone, creio que não. Mas já tem tudo que a gente precisa aqui para mexer no setup de boa. É, um outro detalhe também é que esse PC, cara, eu não achei a antena dele, do Wi-Fi. Aí eu tive que pegar do meu outro PC lá da sala. E agora eu tô com uma boa velocidade aqui no Wi-Fi. Então, cara, diria aí que tá 100%. Eu vou colocar, galera, os links aí na descrição e vou fazer também um orçamento agora com vocês de tudo que tem nesse setup. E aí a gente vai comparar com o notebook mais ou menos nas configurações desse PC aqui, né? Ele tem um Core i3 com uma RX 6400. Seria aí melhor até do que uma GTX 1650, né? Então, sei lá, talvez um notebook aí com uma RTX 3050. Eu acho que ficaria mais ou menos nesse nível. Lembrando que esse PC aqui dá para colocar qualquer placa de vídeo, né? Que não seja tão grande. Então essa é a vantagem e também fica muito mais bem refrigerado. É, e ele é bem pequeno, cara. Para transportar ali não tive dificuldade, né? Leve também. Então é bem de boa. Agora é só esperar aqui o The Witcher baixar. Vou jogar um pouquinho. Enquanto isso, vamos fazendo o orçamento aqui. Então vamos lá, galera, para o comparativo de preços, né? Se você fosse montar um setup com um notebook gamer, eu adicionei esse aqui, ó, o Nitro 5. Ele tem 8 GB, um Core i5 de 11ª geração, 512 de SSD, uma GTX 1650, que é mais fraca do que essa RX 6400, né, em desempenho, só que ele vem aqui com um painel IPS 144 Hz. Eu acho que essa é uma das vantagens, né? Aqui ele só vem com 8 GB de memória RAM, mas dá para adicionar, deve custar aí, sei lá, R$150, né? Coloquei também o mouse, porque tipo, não dá para usar, né, notebook com aquele touch. E aí eu deixei mesmo o MM731, mas você pode pegar o da Armor Shark, caso queira economizar. E o mousepad aqui da Cooler Master. É, nesse caso, o setup aqui com o notebook daria R$ 4.950. Agora, vamos lá, se você fosse montar um setup com um PC Mini TX. Claro que você precisaria saber montar, né, o PC. E também precisaria comprar aqui coisas do AliExpress. Então tem aí o mouse e o mousepad que a gente tem que adicionar ao orçamento. Eu coloquei exatamente esses preços aqui, adicionei 650, né, ao valor do orçamento do com PC. Também coloquei aqui um teclado sem fio da Royal Clud, só que eu coloquei o RK71, porque o Gamakai tava tipo 400 conto, não valeria a pena, né? Aí tem, ó, o kit de placa-mãe, processador e memória. Nesse caso aqui até melhor, porque é de 12ª geração, é o Core i3 aqui de 12ª, e esse PC que eu montei aqui é de 10ª geração. E aqui no caso, ó, já vem com 16 GB. Você precisaria também de uma fontezinha SFX, eu achei essa aqui com frete grátis, da Metalfish, é aquelas fontes pequenas. O gabinete portátil em alumínio, né, olha só que legal, galera, esse gabinete aqui, ó. Ele é bem compacto mesmo, mas dá para adicionar ventoinhas no topo. É até melhor do que o meu. E tá barato. O frete é um pouquinho caro, né? Mas eu acho que compensa. Ele é melhor do que o meu porque dá para colocar a placa de vídeo também maior, ó. Tá vendo? Até a triple fan dá para conectar aqui. Só que você vai precisar de um cabo extensor riser, né? E aí eu adicionei esse cabo aqui. Eu não sei da qualidade dele, tá, galera? Mas ele tá aqui por R$92, R$100, né? Que tem aqui mais um frete. Então, no AliExpress você gastaria R$1.875. Agora tem a chance de ser taxado, né? Contando aqui, pelo que eu tô vendo, o que tem mais chance de ser tributado é o kit de placa-mãe, processador e memória. Então, tenho isso em mente, tá, galera? E aí do PC, ficou faltando aqui o SSD, que eu adicionei daqui mesmo, né? Para evitar de ser taxado, o preço também tá muito bom, ó. Achei esse aqui de 480 GB NVMe por R$187.
Um monitorzinho da Superframe, que a gente está usando aqui, né, no setup, que é portátil. E a placa de vídeo, cara, eu coloquei uma 1660 Super, porque ela tá muito barata, ela tá por 1.100, galera. E aí, ó, na Tera a gente gastaria R$ 2.000, né? Fazendo as contas aí, somando tudo, você gastaria, para montar um setup mini TX que nem esse aqui, cerca de R$ 4.800, sem contar a taxa de tributação. Coloca aí mais uns 500 conto de taxa, tá? Então, vamos adicionar aqui, ó, mais quinhentão. R$ 5.300 para ter mais desempenho, muito mais desempenho. Vai ter um setup desktop portátil completo, que dá para colocar na mochila, né? Além de ser também muito mais bem refrigerado do que um notebook, né? Mais desempenho, obviamente. Você já vai ter aí um Core i3 de 12ª geração, que é muito bom em desempenho. E, cara, eu particularmente pegaria o setup desktop ao invés do notebook. Eu não curto muito notebook gamer, não sei vocês, né? Então, deixa aí nos comentários, galera, o que vocês acharam. A ideia aqui é só mesmo dar uma brincada, colocar o setup todo aí na mochila e montar aqui, né, num lugar diferente. No caso do notebook, a vantagem é realmente ser mais leve e mais fácil de carregar para um lado e para o outro, né? Só o notebook, mouse e mousepad e fechou. Só que, em contrapartida, aqui a gente tem mais desempenho e uma maior longevidade também, né? Notebook você fica travado aí para upgrades futuros, em muitos casos. E o The Witcher tá demorando aqui para baixar, cara. Eu vou rodar um trechinho aqui só para vocês verem o desempenho dessa máquina. Mas já vou concluindo por aqui. Um grande abraço e fiquem aí com a gameplay, um trechinho do gameplay de The Witcher 3 nesse setup portátil.